Chegou a hora de fazermos então o unboxing do iPhone 15 Pro Max. Trouxe aqui comigo o Rui, portanto, como é que é? Para formalizar. O Rui vai-nos ajudar a dar uma perspectiva mais técnica do novo iPhone, as features, e não fiquem já à espera de uma review super geek. Nós vamos fazer uma cena muito mais humana, muito mais consumer use. Bem, vamos começar por fazer a parte mais satisfatória, que é tirar os autocolantezinhos da caixa. E aqui está ele, na sua maior glória, o iPhone 15 Pro Max. Esta cor, para já, é lindíssima, bem melhor que a outra. Tinhas razão. Pá, olha, eu vou ser, pronto, super básico nisto. Dentro do meu know-how, vou-te dizer que logo a primeira coisa, sinto o iPhone mais leve, está ligeiramente mais leve, é mais pequeno, nem sei se isso é mais pequeno. Este não, é mais... não se reflete aí, ou seja, falaste muito bem, abordaste um tema, peso efetivamente reduziu. Okay. O que sentes é o equipamento mais leve no toque, ou seja, mais fácil de utilizar. Não há tanto aquela situação, nós pegámos, por exemplo, no telefone anterior, no 14 Pro Max, o telefone é aço inoxidável, mais pesado, ou seja, mais trambolhão. Aí é uma leveza um bocadinho diferente, ou seja, uma pessoa que utiliza um telefone dia a dia, como é o teu caso, para chamadas, e-mails, é um cliente bastante exigente na máquina, aqui reflete-se isso, ou seja, bateria, o teu caso, certamente. Sem dúvida, bateria é super importante. Até porque eu filmo os meus vlogs no iPhone, e vocês sabem disso, ou seja, para mim bateria é essencial. Quanto mais tempo ela durar, melhor para mim, mais tempo consigo estar a filmar sem patar. O que é que me podes dizer em relação à bateria deste novo, em relação ao 14? Olha, tem muito mais autonomia que o 14, portanto, também já sentimos esse melhoramento. Isto também é derivado ao novo processador, ok? Portanto, temos um processador mais capaz, com muito mais rápido, com muito mais capacidade, e o que é que nós também pretendemos? Mais capacidade, mas também não mais gasto. Portanto, ele também é muito mais eficiente a esse nível. Okay? Como abordaste esse tema muito bem, questão dos vlogs. 256 GB é quando começamos agora o armazenamento. E já 256 até foi a ir um bocado mais por baixo. Acho que vai ser suficiente, até porque temos a opção da cloud. Agora, mais diferenças. Sinto também que está mais suave no toque, por exemplo, no 14, deixa-me lá ver, deixa eu pegar aqui no 14. No 14 Pro Max, ao pegar, parece que estas edges são bem mais afiadas. Estas aqui são bem mais afiadas do que estas. Estas aqui estão arredondadas, parece que limadas. Neste é muito mais confortável ao segurar. Sim, exatamente. Aqui tentámos ter atenção ao detalhe. Portanto, a Apple tentou ter aqui, em termos de design, refletir um bocadinho a utilização, compreender o que é que o utilizador pretende e, ao mesmo tempo, ter aqui um melhoramento na máquina. Tal e qual como tu sentes muito bem, ou seja, encaixa-se muito melhor na mão. Sim, isso assim logo. Toca muito mais suave. Também o titânio. Lá está, novamente, leveza, o ecrã também já tem muito mais brilho, ou seja, tens muito mais nits, Situação, praia... Ah, tem mais nits este ecrã? Sim, okay. Portanto, Só para explicar para o pessoal que não sabe o que é nits, os nits é basicamente a unidade de medida utilizada para medir o brilho de um ecrã. Quanto mais nits, mais brilho tem, e quando vocês, por exemplo, estão na rua, ao sol, se o ecrã tiver muitos nits e for muito brilhante, vocês conseguem ver a imagem na sua perfeita definição, cores, tudo. Este novo tem mais nits, ou seja, é mais brilhante do que o modelo anterior. Exatamente. Ok, para terminar assim as primeiras impressões, também acho que devemos falar deste novo botão aqui, este Functional Button, para teres acesso aos widgets, como câmera, lanterna, o botão de não incomodar, silenciar. Eu acho que isso é muito bom, principalmente para nós, que fazemos os vlogs e às vezes está a acontecer qualquer coisa e queremos captar aquilo logo no momento, é só mesmo chegares aqui, carregas no botão, câmara, bum, já está. Ou seja, isto foi questão de um segundo. E isso é muito prático para nós. A nova entrada, a nova não, que não é nova. Em termos da alteração, antigamente era o Lightning, tão bem conhecido, nosso amigo Lightning. Passámos agora para o USB-C. Tentámos aqui criar um cabo universal, tanto para quem tem MacBook, o iPad e agora sim o iPhone. Ou seja, ter um cabo que dá para carregar as três máquinas, passar dados entre si. Isso é bem conveniente. Isto é muito conveniente.
Outro feature muito interessante que o USB-C tem, se vocês tiverem os AirPods, os de segunda geração Pros, ligam aqui o vosso cabo e carregam os vossos AirPods. Quero realçar e salientar mesmo que tão personalização é excelente nesse aspecto. Imaginem, também dar aqui um bocadinho a um público-alvo um bocadinho mais novo. Imaginem uma criança, podem personalizar aquele botão para ligar para os pais. Situação de emergência, clicam, chamada logo direta. Ok, isso é bem oportuno também. Portanto, tipo SOS, nesse aspecto. Ok. Outra questão, também é assim, vocês questionam bastante, SIM trail, o cartão SIM, sem problema algum, é um físico e um eletrónico. Ainda não estamos naquela situação de só eletrónicos. Não, podem ter o vosso cartão, vocês já têm desde o 7º ano, okay, ou for, conseguem utilizar no iPhone, sem qualquer tipo de limitação. Ok. Okay. Falando agora da câmara, que se calhar é o que interessa, é aquilo que mais interessa ao pessoal que vai pensar em comprar o novo telefone da Apple, é a câmara. Portanto, agora já conseguimos fazer os 4K a 60 frames por segundo. Exatamente. E se quiserem filmar, para o pessoal do filmmaking, se quiserem filmar a 4K a 60 frames por segundo a 10-bit HDR, eu prometi que isto não ia ser geek, mas pronto, acho que é importante dizer para o pessoal do vídeo, podem gravar diretamente para um SSD. Ou seja, para o pessoal que quer levar mesmo esta máquina aos limites para filmar, sim, podem arranjar mil e uma maneiras, aposto que já vai haver uma case de certeza que vão fazer para meter isto, nós até devíamos abrir uma loja de dropshipping disso. Ligam o SSD ao vosso telefone, feito, e gravam diretamente para este SSD para terem então os 4K 60 frames por segundo HDR 10 bits. Importante também, tivemos aqui uma alteração no zoom, em vez de ser 3 vezes passou a ser 5 vezes. Exatamente, okay. Era aí que eu ia... Atenção, zoom ótico, não zoom digital, ok? Digital é para a frente, são duas coisas tão bem distintas, passo a explicar. Zoom ótico, há o avanço de lente, zoom digital, temos uma lupa, estamos a ampliar a imagem. Isso é muito bom, porque o zoom digital depois leva muito pós-processamento de imagem para parecer que está definido e nananana. Não vou estar a mencionar outras marcas, mas nós todos sabemos que marcas é que fazem esse tipo de porcaria e eu sempre abominei esses telefones. Pronto, isto num ponto de vista de filmmaker, não é? Vamos fazer aqui um teste 5 vezes. Ok, aqui temos 1 vezes, depois temos 2 vezes e depois temos o 5 vezes. Desculpem aqui as minhas mãos a tremer, mas pronto, visto aqui de um ponto de vista mais longínquo, é esta a qualidade que conseguimos com os 5 vezes. Eu estou bastante longe da mesa. Yeah, lá Rui. Mais uma feature muito interessante, pá, não quer dizer que eu vá usar, mas certeza que vou usar algumas vezes, para coisas específicas, que é a fotografia e o poder agora de edição que tu tens com a abertura da lente, com o desfoque. Nós agora podemos tirar uma fotografia com o iPhone, e consegues definir o que é que tu queres focado, o que é que tu queres desfocado. Ou seja, o sensor permite-te fazer isso. Antes de tirarem a foto, vocês têm que ter a certeza que têm este Fzinho selecionado, que é de F-stops de abertura, que é para poderem fazer depois o pós-processamento. Tiram a foto, vão agora a editar, e na parte da edição já vão ter então aqui a possibilidade de escolherem a vossa abertura de lente. Vamos abrir a mais abusada, 1.4, em que o espaço de foco é mais pequeno. E se quiserem focar no iPhone, focam no iPhone. Se quiserem focar ali atrás naqueles tripés, focam nos tripés. Se quiserem focar na mesa, focam na mesa. Se quiserem focar aqui na parte da frente da caixa, focam na parte da frente da caixa. E isto é muito bom para o pessoal que gosta de ter aquele efeito batido atrás das fotos. Já vimos assim as maiores atualizações do novo modelo, basicamente. Existem pequenas coisinhas que não abordámos aqui, mas vocês depois vão de certeza apanhá-las, por um monte de gente vai falar delas. E vocês vão apanhar, mas as mais importantes já foram ditas aqui. Agora, a grande questão é, será que vale a pena fazer upgrade para o novo iPhone 15? Sem dúvida alguma. Como tu deste ver, as capacidades todas que o equipamento tem, grandes melhoramentos face aos anteriores. Okay. Sim, é mais rápido. Temos um processador mais rápido, faz as coisas mais rápido. Teve as pontuações mais altas. Para um simple user, um gajo que quer fazer chamadas normal, e-mails, só 40, 50, 60 anos, valerá a pena para eles comprarem um novo iPhone? Existe aqui alguma definição que pudesse justificar a compra? Vamos ser simples e vou dar um exemplo ridículo, mas para que todos consigam compreender. É a mesma coisa que temos um Ferrari e vamos para a segunda circular de segunda a sexta. Não vamos usufruir da máquina. Ou seja, tentar ao máximo rentabilizar o nosso investimento. Se é para chamadas, e-mails, esporádicos, nada ao teu nível, vamos para um equipamento mais simples. 15 normal ou 15 Plus? A nível de câmara, a minha opinião, sim. Pessoal que quer cada vez mais fazer vídeos com este tipo de portabilidade e não andar cheio de equipamento e etc., é sem dúvida um bom upgrade.
Falando da questão do titânio, que acho que também podemos explorar um bocadinho antes de terminarmos o vídeo. Ok, é um material utilizado no espaço, né? Pelas naves espaciais e tudo o que é satélites e merdas é tudo em titânio, porque é o material mais resistente do mundo. Mas vamos imaginar que eu dropava este telefone no chão. As chances de partirem? Eu estou seguro, não vai. Tem de ser simples, meu. Pragmáticos no assunto. Não vai partir. Eu estava à espera que ele fosse dizer: não, vai partir. Caga nisso no titânio. Tira, pá. Vamos ser honestos: qualquer equipamento tem o seu ponto de ruptura. Se deixar aqui na calçada, tu, nossa conhecida calçada portuguesa, é garantido, vai partir. Portanto, resumindo aquilo que me estás a dizer, é: no fundo, é pá, ok, é titânio, mas não deixem que vos vendam o telefone só porque é titânio ou tem. Parte dos componentes é em titânio, porque isso não vai fazer grande diferença, porque se vocês não usarem uma capa boa ou andarem com o telefone desprotegido como eu ando sempre e deixarem cair o telefone, seja de frente, seja de lado, seja o que for, vai partir. Este titânio é psicológico. Titânio é psicológico. Mas lá está, o objetivo é este, pessoal, é trazer-vos uma review honesta e vocês confiarem naquilo que nós prestamos no canal, e é isso que eu quero. Agora, se isto é uma máquina excelente para youtubers, é. Isso sem dúvida que se tu és uma dessas pessoas, o Pro Max é o teu telefone. Porque no iPhone Pro não tens o 5x zoom. Não tens. Limitado ao Pro Max. É limitado. Atenção, o Pro também começa nos 128 e não nos 256. Portanto, a Apple aqui deixou aqui um gap, ou seja, deixou aqui uma distância entre o Pro Max okay. E o Pro. Bem, Rui, muito obrigado por isto, foi um prazer. Já agora, sei que há muita gente que quer esclarecer um bocadinho aquela parte dos primeiros telefones da Tuga, então eu passo a explicar. Há algumas pessoas que me mandam mensagem a dizer que existem pessoas já com o iPhone 15 desde ontem ou desde anteontem, esses telefones são demos. E são demos sem garantia, porque a garantia só está ativa a partir de hoje das 10 da manhã, certo? Sim, ou seja, para todos os efeitos o equipamento só foi lançado hoje, ou seja, temos que ser um bocadinho lógicos no produto. Portanto, se o lançamento oficial para a Apple é dia 22, portanto dia 21, acredito que tenham recebido. Muita gente que trabalha dentro de RAM, unboxing, etc., tem acesso aos equipamentos também nomeadamente porque tem ligações com a marca, sim, com empresas, portanto conseguem ter os equipamentos. Ou seja, só para explicar que, portanto, nós quando lançámos aquele vlog e muita gente duvidava ou questionava, estes são os dois primeiros Pro Max comerciais em Portugal, ou seja, os primeiros vendidos numa representante oficial da marca Apple. Agora, sim, existem telefones que já foram desviados para unboxers e youtubers da tech, mas são telefones sem garantia, são telefones de demo, de demonstração. Agora, está feito, foi um prazer, o meu primeiro unboxing, deixem nos comentários se gostaram de me ver a fazer um unboxing do iPhone. Não tirando o mérito ao Nuno Agonia, que eu sei que ele vê os meus vídeos. Um grande abraço para ti, Nuno. E nós falámos sobre este unboxing também. É isso, olha, mais uma vez, muito obrigado. Obrigado, né? Até à próxima. Obrigado. E é isso. Ativem as notificações, comentem, partilhem este vídeo e fiquem vivos para o próximo. Seus cães.